Salve, galera! Está tudo suave com vocês? O Game Shooter vai jogar o game retro Smurf Rescue em Gargamel's Castle. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, esse Smurf e tenho que resgatar a Smurfette. Bora smurfar? Tem que passar por cima de obstáculos que nem esse que eu passei. Tenho que usar o mesmo pulo duplo para poder passar por cima desse rio. Agora o pulo simples e mais uma vez o pulo duplo, porque ali era um pouco mais alto. E tem um limite de tempo, galera, para poder passar em cada cenário, que é a barra vermelha que está diminuindo na parte superior central da tela. E quando mudo de cenário, essa mesma barra vermelha, ela se auto-regenera. Aqui está o castelo do Gargamel e a Smurfette está ao lado direito da tela, esperando poder resgatá-la. Pronto, a resgatei. Que romântico. É um belo casal. A partir desse segundo estágio, passa a ter inimigos. E o primeiro é esse corvo. E também repete os cenários. Agora tem essa cobrinha. Os inimigos estão lentos, mas a partir do próximo estágio, eles passarão a ficarem mais rápidos. O mesmo corvo. Essa aranha ficou um pouquinho mais rápida. Pouca coisa mais rápida. Vem, cobrinha. Opa! Ganhei uma vida. Cheguei a 10 mil pontos e ganhei mais uma vida. Fiquei com 5 vidas. Que beleza. Agora tem esse bicho. Não sei se é um fantasma ou se é um morcego. Cadê a Smurfette? Ah, apareceu. Pronto, a resgatei mais uma vez. Que fofura. A partir desse terceiro estágio, os inimigos passam a ficarem mais rápidos. Olha lá, agora tem que pular com antecedência. E também, galera, a partir desse terceiro estágio, os cenários se repetem 3 vezes. Agora a terceira vez. Vem, cobrinha. Aí ela voltou, me enganou. Para de me enganar. Vem. Ela fica me enganando. Agora o corvo está mais rápido. A aranha ficou mais rápida. Como eu tinha dito antes, galera, todos os inimigos ficaram mais rápidos. Ai, quase encostou na touca, no chapéuzinho, sei lá o que é isso. O gorro, sei lá, do Smurf. Ai, quase encostou nele. Quase encostou em mim. Vem, cobrinha. Ai, o fantasma também tá mais rápido. Ai, lascou. Ai, me lasquei, galera. Perdi a primeira vida que eu tinha ganho. Apareça, Smurfette. Pronto, apareceu. E a resgatei mais uma vez. Sabia, galera, que eu não ia demorar muito pra poder perder a primeira vida. Normal nos games do Atari. Ai, o bagulho tá bem mais rápido. O bagulho, no caso, o corvo. Vai pra lá, bicho. Que bosta, galera. Ai, me lascou. Ah, galera. Deu ruim. Acho que eu perdi todas as vidas aqui. Ai, tá rapidão. Vou pulando, vou quicando. Pelo menos ele quicando, né, dando esse pulo, ele é mais rápido.
Vai, continua quicando. Isso. Ai, me lascou. É, galera, hora de perder todas as vidas. Normal. Não, volta pra lá. Vai acabar isso não? Ué? São quantas vezes que tem que passar por esse cenário? Vai que quando eu morro, galera, reseta. Ai, a cobra está doidona! A cobra está doidona! Ai, me lascou! Ah, galera! Ai, apareceu de novo! Ai! Ai, pulei! E voltei! Eu não sei, galera, se eu tô doido ou se é que a cobra tá doida. Opa, ganhei uma vida. Não sei quem tá mais doido. Opa! Se sou eu ou se é a cobra. Ah, galera, vai, vai quicando. Tá osso, ai, vai me encostar. Não encostou. Aí, ela voltou. Vem, doidona. Ai, tá mais rápido. Lascou, galera, me lasquei. Essa musiquinha é muito da hora, galera. Não vou jogar de novo não, galera, porque esse joguinho é bem difícil. Esse foi, galera, o Smurf que eu trouxe pra vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um game retrô. Tamo junto, galera, e até lá.